Eu vejo muita alegria onde nós vamos fazer a entrega da chave desse imóvel para esse casal, para o Maicon e para a Carol. Obrigado. Pessoal, eu gostaria de saber um pouquinho como que foi o trajeto até aqui, como vocês estão se sentindo com a entrega da chave do imóvel de vocês. Desde o princípio a gente foi muito bem recebido, né? Muita atenção, muito carinho de vocês, né? Me entendeu muito bem também no primeiro instante, logo dentro de você, me explicando todas as minhas dúvidas, minhas interrogações, e logo em seguida a senhora Osório, né? Tinha outras dúvidas também, você que foi nos ajudando, nos auxiliando. E, bom, eu da minha parte estou muito feliz, muito grato, né? Por estar realizando essa história da minha vida, né? Vou deixar a minha esposa falar também, porque senão eu vou falar comigo. Primeiramente, quero agradecer a Deus, né, por essa oportunidade de conquistar a minha primeira casa e primeiras vendas em nome do Senhor Jesus, eu creio. Agradecer a vocês da construtora por toda a dedicação, todo o desempenho. Não tem nada a reclamar, somente agradecer mesmo e falar para vocês a minha eterna gratidão por tudo que vocês fez, por cada dedicação, cada apoio. Enfim, é só isso, só agradecer mesmo. Obrigada, imensamente feliz. Muito obrigada, nós que agradecemos. Parabéns pela conquista de vocês. Obrigado. Parabéns, Carol. Obrigada. E aqui está um vídeo da Construtora União. Valeu. Aí, viu? Obrigado. Obrigada, viu? Deus abençoe. Amém. Bom, Maicon e a Carol realizou o sonho da casa própria. Hoje nós vamos convidar você. Quem realizou o sonho da sua casa própria, vem para a Construtora União. Construtora União, você sonha e nós realizamos.